Boa noite, senhoras vereadoras, senhores vereadores. Boa noite a todos os funcionários dessa casa e também todos que nos acompanham pelos meios de comunicação. De acordo com o decreto número 1600, de 11 de março de 2022, do Executivo Municipal, a Câmara Municipal segue os trabalhos, tomando os cuidados devidos, garantindo a prevenção, a infecção e a propagação do Covid-19 no âmbito da Casa Legislativa. Convido agora o senhor vereador Rafael Oliveira Veiga Santos para que proceda com a chamada. Boa noite, senhor presidente. Boa Boa noite. noite. Boa noite, colegas vereadoras, colegas vereadores. Boa noite a todos os funcionários da casa, da DTTV. Boa noite a todos que nos acompanham presencialmente pelas redes sociais. Vamos proceder com a chamada. Daniela Cristina de Carvalho. Presente. José Rodrigues Avelino. Luciana Souza Lima, Presente. Mariana De Simone Dias, Presente. Mário César Batista Leandro, Milta Teresa de Carvalho, Rafael Oliveira Veiga Santos, presente, Tuler Adriano Spuri, Presente. Túlio Ian Marangoni de Moraes, Presente. Vando Batista, Presente. Vitor César Rodrigues Júnior. Presente. Muito obrigado, presidente. O fim da chamada. Em nome de Deus e do povo de Nepomuceno, declaro aberta a 27ª reunião ordinária da 2ª sessão legislativa da Câmara Municipal de Nepomuceno, nesse dia 5 de setembro de 2022. Convido agora o senhor vereador Túlio Ian Marangoni de Moraes para que faça a leitura da mensagem. Boa noite a todos. É um prazer estar aqui com vocês. A mensagem de hoje, ela fica em 2 João, do 1 ao 8. Fique atento para não perder aquilo por que trabalhou, mas para que seja totalmente recompensado por isso. Amém. Amém. Ata da 26ª reunião ordinária da 2ª sessão legislativa, dia 31/8/2022, que foi encaminhada a todos dia 2/9. Sendo assim, coloco a ata em discussão e votação. Os que forem a favor, que permaneçam sentados, e os que forem contra, que levantem e se manifestem. Ata aprovada por unanimidade. Tem correspondências? Apresentação de projetos. Projeto de lei número 958, de 31 de agosto de 2022, declarar cidades irmãs as cidades de Nepomuceno e São João Nepomuceno e dar outras providências. Autor, Executivo Municipal. Projeto de lei número 959, de 1º de setembro de 2022. Altera o artigo 5º da Lei Municipal número 601, de 2017, que dispõe sobre a doação de bem imóvel pertencente ao patrimônio público e da outras providências. Autor, Executivo Municipal. Projeto de lei complementar número 215, de 2 de setembro de 2022. Altera a lei complementar 036 de 2003, que dispõe sobre o plano de carreira e remuneração e do quadro de pessoal dos servidores do Poder Executivo de Nepomuceno e da outras providências. Projeto de lei complementar número 215 se encontra com o regime de urgência, pedido de regime de urgência. Sendo assim, coloco o pedido de regime de urgência em votação. Os que Presidente, se forem. for possível fazer a leitura da mensagem. Com certeza. Senhora Liliane, por favor. Boa noite a todos. Boa noite. Mensagem número 43 de 2022. Senhor presidente, submeto à consideração dessa augusta casa legislativa por intermédio de Vossa Excelência para fins de apreciação e pretendida aprovação, atendidos os dispositivos que disciplinam o processo legislativo, o incluso projeto de lei complementar que visa aumentar o número de cargos de enfermeiro de saúde da família, alterando a lei complementar número 36 de 29 de dezembro de 2003. A Secretaria Municipal de Saúde está criando uma EAP, Equipe de Atenção Primária, na Unidade de Atenção Básica da Policlínica Municipal Paulo Hipólito Carvalho de Souza, que necessitará de um enfermeiro com carga horária de 40 horas semanais para compor a nossa equipe.
conforme a portaria número 2539, de 26 de setembro de 2029, as equipes de atenção primária são equipes de saúde compostas minimamente por médicos e enfermeiros que sejam preferencialmente especialistas em saúde da família, cadastrados em uma mesma unidade de saúde. A atenção primária é a porta de entrada para os cuidados com a saúde, onde ocorre o primeiro contato com a população atendida pelo SUS. Anexamos à presente proposição o estudo de estimativa de impacto orçamentário exigido pela Lei de Responsabilidade Fiscal em decorrência ao aumento de despesa com pessoal. Diante das justificativas apresentadas, visando a melhoria dos serviços de saúde ofertados pela Secretaria Municipal de Saúde, encaminhamos o projeto de lei complementar que dispõe sobre a alteração da Lei Complementar 36 de 29 de dezembro de 2003, o qual submete à apreciação de Vossas Excelências de modo a colocá-la em tramitação em regime de urgência, devido à necessidade de efetivar a implantação da equipe de atenção primária na unidade de atenção básica da Policlínica Municipal, de modo a receber do Ministério da Saúde os repasses financeiros para o financiamento dos serviços da atenção primária. No ensejo, apresento a Vossa Excelência e aos seus eminentes pares protesto de elevada estima e distinguida consideração. Atenciosamente, Luísa Maria Lima Menezes. Sendo assim, coloco o pedido de urgência em votação. Os que forem a favor, que permaneçam sentados, e os que forem contra, que levantem e se manifestem. Pedido de regime de urgência aprovado por unanimidade. Projeto de Decreto Legislativo número 130, de 19 de agosto de 2022. Autoriza concessão de título de cidadão honorário de Nepomuceno ao senhor Túlio Fagner Nunes e Silva e da outras providências. Autor, vereador José Rodrigues Avelino. Projeto de Decreto Legislativo número 131, de 19 de agosto de 2022. Autoriza concessão de título cidadão honorário de Nepomuceno ao senhor Samuel Magalhães Pereira e da outras providências. Autores, vereador Mário César Batista Leandro e vereador Vitor César Rodrigues Júnior. Projeto de decreto legislativo número 132, de 19 de agosto de 2022. Autoriza concessão de título de cidadão honorário de Nepomuceno ao senhor Matheus Leão Couto de Souza e da outras providências. Autor, vereador Vitor César Rodrigues Júnior. Projeto de decreto legislativo número 133, de 19 de agosto de 2022. Autoriza concessão de título cidadão honorário de Nepomuceno ao senhor Christian de Oliveira Alves e da outras providências. Autor, vereador Vitor César Rodrigues Júnior. Projeto de decreto legislativo número 134, também 19 de agosto de 2022, que autoriza concessão de título cidadão honorário de Nepomuceno, senhor Rodrigo Ferreira, e da outras providências. Autor, vereador Vitor César Rodrigues Júnior. Projeto de decreto legislativo número 135, de 19 de agosto de 2022, autoriza concessão de título de cidadão honorário de Nepomuceno ao senhor Betinho Pinto Coelho e da outras providências. Autor, vereador Vitor César Rodrigues Júnior. Projeto de decreto legislativo número 136, de 19 de agosto de 2022. Autoriza concessão de título de cidadão honorário de Nepomuceno ao senhor Carlos Alberto Pereira e da outras providências. Autor, vereador Vitor César Rodrigues Júnior. Projeto de decreto legislativo número 137, de 19 de agosto de 2022. Autoriza concessão de título de cidadã honorária de Nepomuceno à senhora Dâmina Pereira e da outras providências. Autor, vereador Vitor César Rodrigues Júnior. Projeto de decreto legislativo número 138, de 19 de agosto de 2022. Autoriza título de cidadã honorária de Nepomuceno à senhora Flávia Souza de Sá e da outras providências. Autor, vereador Túlio Ian Marangoni de Moraes. Projeto de decreto legislativo número 139, de 19 de agosto de 2022. Autoriza concessão de título de cidadão honorário de Nepomuceno ao senhor José Roberto Santos Botrel e da outras providências. Autor, vereador José Rodrigues Avelino.
Projeto de Decreto Legislativo número 140, de 19 de agosto de 2022. Autoriza a concessão de título de cidadão honorário de Nepomuceno ao senhor Edson da Silva Naves e da outras providências. Autor, vereador Mário César Batista Leandro. Projeto de Decreto Legislativo número 141, de 19 de agosto de 2022, autoriza concessão de título de cidadã honorária de Nepomuceno à senhora Camila Rezende Batista Moreira e da outras providências. Autor, vereador Mário César Batista Leandro. Projeto de Decreto Legislativo número 142, de 19 de agosto de 2022, autoriza concessão de título de cidadã honorária de Nepomuceno à senhora Alanis Carolina de Oliveira Moreira e da outras providências. Autor, vereador Mário César Batista Leandro. Projeto de Decreto Legislativo número 143, de 19 de agosto de 2022, autoriza concessão de título de cidadão honorário de Nepomuceno ao senhor Igor Barbosa de Castro e da outras providências. Autor, vereador Mário César Batista Leandro. Projeto de Decreto Legislativo número 134, de 19 de agosto de 2022. Autoriza concessão de título de cidadão honorário de Nepomuceno ao senhor José Ferreira Landim e da outras providências. Autor, vereador Túlio Ian Marangoni de Moraes. Projeto de Decreto Legislativo número 145, de 19 de agosto de 2022. Autoriza concessão de título de cidadã honorária de Nepomuceno à senhora Kênia de Fátima Pereira Silva e da outras providências. Autor, vereador Túlio Ian Marangoni de Moraes. Projeto de Decreto Legislativo número 146, de 19 de agosto de 2022. Autoriza concessão de título de cidadão honorário de Nepomuceno ao senhor Carlos Alberto Batista e da outras providências. Autor, vereador Túlio Ian Marangoni de Moraes. Projeto de Decreto Legislativo número 147, de 19 de agosto de 2022. Autoriza concessão de título de cidadão honorário de Nepomuceno ao senhor Dalmo Roberto Ribeiro Silva e da outras providências. Autor, vereador Tuller Adriano Spuri. Projeto de Decreto Legislativo número 148, de 19 de agosto de 2022. Autoriza concessão de título de cidadão honorário de Nepomuceno ao senhor Edinaldo Barbosa e da outras providências. Autor, vereador Túlio Ian Marangoni de Moraes. Projeto de Decreto Legislativo número 149, de 19 de agosto de 2022. Autoriza concessão de título de cidadão honorário de Nepomuceno ao senhor Paulo César Teixeira e da outras providências. Autor, vereador Túlio Ian Marangoni de Moraes. Projeto de Decreto Legislativo número 150, de 19 de agosto de 2022. Autoriza concessão de título de cidadã honorária de Nepomuceno à senhora Cláudia Maria Pereira de Cristo e da outras providências. Autora, vereadora Milta Tereza de Carvalho. Projeto de Decreto Legislativo número 151, de 19 de agosto de 2022. Autoriza concessão de título de cidadão honorário de Nepomuceno ao senhor Cássio Willi Militani e da outras providências. Autores, vereadores Rafael Oliveira Veiga Santos e Luciane Souza Lima. Projeto de Decreto Legislativo número 152, de 19 de agosto de 2022. Autoriza concessão de título de cidadão honorário de Nepomuceno ao senhor Cleiton de Oliveira e da outras providências. Autores, vereadores Rafael Oliveira Veiga Santos, vereadora Luciane Souza Lima, vereador Mário César Batista Leandro e vereador Túlio Ian Marangoni de Moraes. Projeto de Decreto Legislativo número 153, de 19 de agosto de 2022. Autoriza concessão de título de cidadão honorário de Nepomuceno ao senhor Igor Tarciano Timo e da outras providências. Autor, vereador Tuller Adriano Spuri. Projeto de Decreto Legislativo número 154,
de 19 de agosto de 2022. Autoriza a concessão de título de cidadã honorária de Nepomuceno à senhora Giovana Francis Militani e da outras providências. Autor, vereador Rafael Oliveira Veiga Santos. Projeto de decreto legislativo número 155, de 19 de agosto de 2022. Autoriza a concessão de título de cidadão honorário de Nepomuceno ao senhor Rian Peterson Carvalho Honório e da outras providências. Autores, vereador Mário César Batista Leandro e vereador Vitor César Rodrigues Júnior. Projeto de decreto legislativo número 156, de 19 de agosto de 2022. Autoriza a concessão de título de cidadão honorário de Nepomuceno ao senhor Aécio Rabelo e da outras providências. Autores, vereador Tuller Adriano Spuri, vereadora Daniele Cristina de Carvalho e vereador Vitor César Rodrigues Júnior. Projeto de decreto legislativo número 157, de 19 de agosto de 2022. Autoriza a concessão de título de cidadã honorária de Nepomuceno à senhora Gilvania Melo Alves e da outras providências. Autor, vereador Rafael Oliveira Veiga Santos. E projeto de decreto legislativo número 158, de 19 de agosto de 2022, que autoriza a concessão de título de cidadão honorário de Nepomuceno ao senhor Jair Alves de Oliveira e da outras providências. Vereador Rafael Oliveira Veiga Santos. Ordem do dia. Leitura de indicações, moções e proposições de requerimentos. A palavra está livre, 5 minutos para cada. Pela ordem, presidente. Com a palavra, senhor vereador Vando Batista. Presidente, eu não tenho... Boa noite a todos. Eu não tenho indicação, mas tenho aqui um voto de pesares à família de Benedito de Paula Lima. É o mais conhecido como Ditinho, o que trabalhou no SAI muitos anos. Então, que se estenda a todos os seus familiares esses votos de pesares. Uma parte, pois não, vereador. Posso me associar? Oh, tranquilo. Para quem não conhece, né? Ele trabalhou no SAI muito tempo. Trabalhou no SAI muito tempo. Ele é irmão da Maria, que é mãe do Marcinho, da Ivone, do trabalho do Dr. Gustavo. Ele foi uma grande pessoa aqui, né, Pomuceno, né? Mora ali no Augusto Padilha. Verdade. Então, eu acho que a gente devia associar, porque ele tinha um carinho muito grande para o Nepomuceno. Senhor presidente, vou dar uma sugestão que fosse em nome de. Da Câmara Municipal, né? E também recebida sua moção de pesar em nome da Câmara Municipal, né? Que seja encaminhada, então, recebida e seja encaminhada à família, né? Uma família que todos nós conhecemos, né? Tive o prazer de conhecer muito. Muitos anos. Também os seus filhos, Cirineu, o Dinho, né? Que muito também contribuíram para o futebol amador da cidade de Nepomuceno, e que Deus possa confortar o coração de todos os familiares. Verdade, senhor presidente. E tem outro aqui também, o Gilberto Nogueira, mais conhecido como Beto do Bar. Muito amigo, muito conhecido por todos nós. E gostaria também de estender ao voto de pesar a seus familiares, filhos, filhas e netos e irmãos. Então, senhor presidente, também que se fosse, fosse feito em nome dessa Casa Legislativa. Com certeza, senhor vereador, também recebida a moção que será encaminhada a todos os familiares, né, na família do nosso grande amigo Beto, cruzeirense ilustre, né? Cruzeirense roxo. Cidade de Nepomuceno, onde várias vezes pude frequentar seu bar, né? Onde que era o aconchego de todos os cruzeirenses, né? Verdade. É onde que boa parte da história de Nepomuceno aí, por parte dos cruzeirenses, onde que transmitia os jogos do Cruzeiro, né? Que Deus possa confortar também toda a família, né? Verdade. E que Deus possa receber ele de braços abertos e abençoe aí toda a família. Verdade, presidente. É só isso, presidente. Pela palavra, presidente. Com a palavra, senhor vereador Túlio Ian Marangoni de Moraes. Primeiramente, boa noite a todos, né? Eu gostaria de começar questionando, presidente, fazer um requerimento. Muito se sabe que tem uma lei vigente aqui na Câmara, né? Que foi apresentada pelo Executivo em meados de 2019, 2020,
referente ao estímulo às empresas, né? Ela nada mais é do que ela fornece alguns isenção de imposto, né? E isso a gente descobriu depois de verificar o arquivo. Porém, em uma seus artigos, né, eles dizem que consegue pagar o aluguel para que a empresa ela se situe em certo local durante determinado período de tempo. Só que eu não conheço nenhuma empresa que foi beneficiada ainda. Então, eu gostaria de fazer um requerimento perguntando quantas empresas, né, são beneficiadas, se tem alguma beneficiada, né? Não só pela questão do aluguel, mas também com a questão do tributo, né? Com isenção de imposto. Enfim, passar mais informações de qual o alcance da lei, né? O que a lei trouxe, assim, qual que é a prática da lei. Esse é o primeiro requerimento, presidente. Ô, Túlio, e se não tiver, o que depende para poder essas empresas procurar isso? Se eles puderem estar mandando isso, sim. O que a empresa precisa, o que ela tem que ter. Que é uma lei de muito tempo, né? Assim, isso. Eu já apresentei. Se puder acrescentar isso, se não com tiver, certeza. O que ela tem que mandar para a gente estar pedindo isso. Vereador Túlio, se eu puder me associar nesse requerimento. Com certeza. Por favor. Júnior também. Vereador, eu também. Acho que foi um tema que acho que todo mundo foi procurado essa semana aí, né? Eu fui, o Túlio também foi. E você também foi, né? Eles falaram que algumas estão sendo mais beneficiadas do que outras, então, para a gente poder estar olhando isso. Até emendando o requerimento, aproveitando a sua fala, e gostaria da sua participação, da Dani, né, do vereador presidente Túlio. Com certeza. Referente à questão de doação de lotes, né? Assim, durante o ano de 2020, o final de 2020, respectivamente, havia o boato de que teriam já os lotes para doar para as empresas, né? Que seria o distrito industrial. E isso foi divulgado, amplamente divulgado, né? E foi um sonho que não... Foi no 2020 antes da gente entrar, então? Foi durante a gente entrar. No ano eleitoral. Isso. Aí, só que, assim, a gente vê que não tem... Não tá, pelo menos assim, que eu saiba, né? E eu acredito que... A gente teve uma conversa nos bastidores aqui, os meninos também não sabem, talvez alguns de vocês saibam e possam estar ajudando a gente. Mas até então, não teve nada, né? Assim, não chegou nada oficial, né? E já tem 2 anos, então é questionar o que aconteceu com o tal do projeto, né? O porquê que não... Se puder complementar, vereador? Não, foi isso mesmo. O que a gente ouviu e que a gente foi procurado por alguns empresários, né? É que acho que foi no ano eleitoral, então, não estava me lembrando a data, que eles foram procurados e falaram que já até tinha os lotes para serem doados para eles. Pois e isso. Parece que depois já vai fazer aí 2 anos, né? Já tem 2 anos que eles foram procurados, né? A gente já está no período eleitoral de novo e até hoje não aconteceram. Você também ouviu sobre isso, né, presidente? Com certeza, fui procurado por vários empresários também e a gente sabe da necessidade que eles têm na nossa cidade, né? Onde empregam muitas famílias, né? Então, acho que o executivo poderia analisar isso com carinho para a gente, né? Porque a situação de Nepomuceno, a gente sabe que quando não é na panha de café, a situação do emprego e renda é bem complicada. Então, por que não beneficiar os nossos empresários, os nossos pequenos empresários e dentre todos, né? Que possam fazer essa doação do terreno, para que, com isso, eles consigam contratar ainda mais de mão de obra, né? Porque eles tendo o terreno, vai ter uma economia muito grande, às vezes até mesmo no aluguel. Então, eu acho que o executivo deveria analisar com carinho essa situação aí, porque também essa semana eu fui bastante procurado por vários empresários aí da nossa cidade. Teve alguns que procuraram, que falaram até... Para mim, que eles estão pagando aí na média de 2.500 a 3.000, que eles poderiam estar empregando mais 2, 3, ou estar trazendo jovem empreendedor, que era o que eles mais queriam, né? Que já foi um tema discutido aqui também, para estar agregando e já estar empregando mais gente, que, igual você falou, a falta de Nepomuceno está muito grande. E, assim, até contemplando, né, a fala de vocês, a lei ela é a 709, né, a referente
ao requerimento anterior, que é o PRONEP, né, a Lei de Incentivo às Empresas, e o doutor Neto até verificou aqui, está no artigo 1º, no primeiro inciso, né, doutor? A parte do incentivo com o aluguel. Então, assim, é mais para verificar mesmo, né, se uma lei tão boa está sendo feita, colocada em prática, e como o presidente disse, assim, o incentivo provavelmente deve ter com os lotes, né, porque foi divulgado em 2020, né, que já estava tudo certo. Assim, a gente queria até ver o porquê que não conseguiu ainda, o que encaminhou. E esses lotes que eles falaram, não pode. E se tem outros, que a gente sabe que tem bastante, né? Sim. A gente vê olhando. E se não pode, por que foi divulgado que podia, né? Sim. Assim, são coisas até para a gente poder estar cobrando, porque a gente tem que trazer assuntos como esses aqui para a Câmara, porque isso, né, é o progresso da cidade, é o progresso de Nepomuceno. A gente tem que estudar. Sim, o distrito industrial, né, presidente? É um tema que a gente sempre debate, o vereador Mário também sempre levantou essas causas, porque muitos empresários procuram a gente e a gente fica até sem o que dizer, assim, sendo sincero, né? É uma resposta justa, a gente não... Sim, e até mesmo foi levantado aqui agora também pelo nosso vereador Vitor César Rodrigues Júnior, um pré-projeto que há pouco tempo encaminhei junto ao executivo, que tivemos uma resposta praticamente positiva, queria analisar a questão do jovem aprendiz, né? Esse requerimento foi aprovado por todos nós aqui na Câmara Municipal, e em resposta ao requerimento, o Executivo disse que queria analisar com carinho a questão do jovem aprendiz, que poderia ser anexado juntamente nessas doações aí, dessa concessão de galpões para os empresários, que a gente poderia dar essa primeira oportunidade aos nossos jovens da nossa cidade, onde que possa haver a economia do aluguel, que se ele não for pago, né, porque não necessitaria, com essa concessão do executivo, se houver mesmo esse terreno, com a lei citada pelo nosso querido vereador aqui, Tulian Marangoni de Moraes, então que seja analisada, porque vai ser uma via de mão dupla, vai contribuir muito para o nosso crescimento da nossa cidade, e eu tenho certeza, primeira oportunidade de emprego para o nosso jovem aprendiz, e melhorias de emprego aí, né, de emprego e renda para a nossa cidade, dando esse apoio aí aos nossos empresários. Aí, vereador, se me permite, isso aí é uma coisa muito importante, porque a gente sabe que é sofrido para quem paga aluguel. E para uma empresa, então, nem se fala, porque empresa geralmente gera 5, 10 empregos, talvez até mais, esses pequenos microempreendedores. Então, seria justo que fosse feito esse tipo de doação de terreno, ou até mesmo auxílio aluguel para pequenos empresários. É isso aí, senhor presidente. Gostaria de me associar com o seu requerimento, vereador. Com então, certeza. Só para a gente, antes de colocar o requerimento em votação, então, quem associou o vereador ao requerimento do vereador Tulian Marangoni foi vereador Wando Batista, vereadora Daniele, vereador Vitor César Rodrigues Júnior e vereador Tuller. Sendo assim, coloco o requerimento em votação. Os que forem a favor, que permaneçam sentados, e os que forem contra, que levantem e se manifestem. Requerimento aprovado por unanimidade, será encaminhado junto ao Executivo. Mais alguma coisa, senhor vereador? Gostaria de fazer duas indicações, né? A primeira é repetir uma que eu já fiz, que é na rua descendo a RW ali, da Araújo. O pessoal reclamou novamente que está parando carro dos dois lados e está ficando inviável transitar por ali, principalmente com veículos maiores, né? Descendo a RW aqui, na nova RW, né? Fazer esse requerimento pro Conselho de Trânsito, para que seja analisado. A outra indicação é referente ao Cruzeiro da Vila Esmeralda, que eu já fiz também aqui, não foi colocado nenhum pare no chão. Então, repetir a indicação, né, porque é uma coisa simples de fazer, e lá o trânsito fica muito ruim. E a outra é fazer uma indicação lá na quadra da Vila Bernardo, para que se coloque a cobertura, né? E é isso, presidente. Por hoje é só. Muito obrigado. Acolhida todas as indicações feitas pelo vereador Túlio, que serão encaminhadas junto ao Executivo. Antes da gente dar sequência, Liliane, que seja constado em ata a questão do projeto de decreto legislativo em nome do Rian. Se eu puder me associar junto com os demais vereadores, Vitor César Rodrigues Júnior e ao vereador Mário Batista Leandro. Se eles concordarem, é assim, por favor.
ao projeto de decreto legislativo do senhor Rian, se eu puder me associar. Com certeza, e o vereador Rafael. A gente pediu para incluir, e do senhor Jair Alves de Oliveira também, que se eu puder assinar junto com o professor Rafael. Ok. E também, então, que seja constado em ata a senhora Giovana Francis Militani, de autoria do senhor vereador Rafael. Se o senhor permitir também, a vereadora Luciana queira participar. Ok, muito obrigado. Mais algum vereador, vereadora, que queira fazer algum requerimento, alguma indicação? A palavra, presidente. Com a palavra, o senhor vereador Rafael Oliveira Veiga Santos. Presidente, eu gostaria de iniciar solicitando um requerimento, solicitando informações ao Executivo sobre o número de vagas previsto para o edital da área de educação para contratação temporária, o porquê de já não constar no corpo do edital, e se não há um número exato, que se conste pelo menos a previsão nesse pedido de informações, tendo visto o histórico de 2020, onde já estava previsto desde o início o quantitativo de vagas e também tendo em vista os princípios da transparência, enfim, da publicidade. Coloco o requerimento do senhor vereador Rafael Oliveira Veiga Santos em votação. Os que forem a favor, que permaneçam sentados, e os que forem contra, que levantem e se manifestem. Aprovado por unanimidade, será encaminhado junto ao Executivo, senhor vereador. Mais alguma coisa? Obrigado, presidente. Gostaria de fazer também uma moção de pesar à família de Maria Teixeira de São José, mãe do nosso querido, queridíssimo amigo Paulo do Táxi, avó do Natan Alvarenga, né, que tem sociedade com Pedro na Stock Beer. Então, que a gente possa fazer uma moção de pesar, que Deus possa abençoar e consolar o coração de todos os familiares enlutados. Com certeza, senhor vereador. Posso me associar? Se eu puder me associar. Claro, perfeito. Perfeitamente. Então, vereador Vando Batista, vereadora Luciane Souza Lima, Daniele Cristina de Carvalho, Vitor César Rodrigues Júnior, Mário e vereador Túlio Adriano Spuri, todos associados. Eu também, vereador. E vereador Túlio Ian Marangoni de Moraes. Então, recebo sua moção, senhor vereador, encaminharemos aí a família e que Deus possa confortar o coração de todos. Muito obrigado, presidente. Boa noite. Peço para que o vice-presidente da Câmara Municipal assuma a presidência, pois tem um requerimento a fazer. Palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador Túlio Adriano Spuri. Queria fazer um requerimento na rua que fim da Juca Lima, subindo a rua do famoso Aishop, aonde tem um pedaço ali subindo, né, findando a Juca Lima, sem saída. O que que acontece ali? Ali está acontecendo com grandes movimentos ali da Aishop, ali está virando ponto de banheiro, né? E muitos moradores ali estão questionando, né, a situação que está ocorrendo ali quando há pagode, quando há festividades maiores. É claro que a gente não quer prejudicar ninguém, a gente torce para que tenha, né, na verdade, mais eventos, inclusive do iShop, e todos os eventos aqui, inclusive o nosso vereador Vitor César Rodrigues Júnior sabe, né, que por muito tempo ficaram parados, né? Foi uma perca muito grande e agora voltando os shows, mas a gente pede a possibilidade ao Executivo, que seja encaminhado também ao Departamento de Trânsito, que seja estacionado apenas carro de um lado daquela rua, que seja encaminhado ao Departamento de Trânsito e ao Executivo Municipal, que está atrapalhando as garagens das casas. Tem momentos ali que não dá para nem guardar os carros na garagem, porque está parando ali dos dois lados e a rua é bem estreita. E agora a questão do banheiro público que está virando aquele beco ali,
eu quero solicitar um braço, que é de iniciativa do Executivo, um braço que seja colocado uma lâmpada extensiva, porque ela está virada para baixo, sentido ao Oxope, e que seja virado mais um braço do mesmo poste no sentido do beco, onde que finda a rua Juca Lima e na subida ali do Oxope, para que possa fazer um clareamento ali naquele local, que possa coibir as pessoas de estar usando ali como banheiro. Coloque seu requerimento em votação. Os que forem a favor permaneçam sentados. Os que forem contra, que levantem e se manifestem. Requerimento aprovado por unanimidade, será encaminhado ao Executivo. Por hoje é só, senhor presidente. Muito obrigado. Com a palavra, presidente. Com a palavra, senhora vereadora Daniele Cristina de Carvalho. Boa noite a todos, vereadores, vereadoras, nosso convidado Luizinho, acho que foi embora, a todos que nos assistem. Quero deixar a moção de pesar aqui hoje para Luciene Isabel Marmontello, mais conhecido como Tata, a família Frávio, meu grande abraço, que infelizmente hoje tiveram essa perca inevitável. Se eu puder me associar, senhora vereadora. Se eu puder me associar. Vereador Vitor César Rodrigues Júnior também, e vereador Túlio Ian Maranguano de Moraes. Colho sua moção de pesar e será encaminhado à família inutada e que Deus possa confortar o coração de todos. Pela ordem, presidente. Com a palavra, senhora vereadora Mariana De Simone Dias. Boa noite a todos, boa noite pessoal que está assistindo a gente em casa. Eu queria fazer uma indicação, eu já fiz essa indicação, acho que todos os outros vereadores fizeram. Eu fiquei muito feliz quando começaram a pintar perto dos bancos. Achei que ia dar continuidade na cidade inteira e parou. Aí eu vou fazer a indicação, porque forma de requerimento vai falar que não pode. Indicação para que continue as pinturas dos quebra-molas, das lombadas, porque está difícil. Eu mesmo quase corri um acidente ali, tinha esquecido o quebra-mola ali da avenida. Sem querer, na hora que o Júnior Marão me deu um toque, eu já tinha pulado no quebra-mola. Talvez a gente está tão despercebido que a gente sabe que tem o quebra-mola, mas se não tiver uma indicação lá, pode ocorrer acidente grave mesmo. Então, vou fazer essa indicação e pedir encarecidamente que tome providência, porque está muito difícil, a cidade inteira. Não tem um quebra-mola sinalizado mais, nenhum, na cidade inteira. Se a senhora vereadora permitir que seja anexado também na sua indicação, não só os quebra-molas, mas também todas as faixas elevadas, faixas de pedestres, pontos de ônibus, né? Sim. Que não são respeitados no nosso município. Então, que seja, senhora permitir, claro, que seja Oriana, na sua indicação. Essas faixas de pedestre, geralmente, esses quebra-molas, a gente sempre está aqui pedindo, né? É um, é outro. A gente podia ter uma reunião com a prefeita e fazer um planejamento para vir mantendo esses quebra-molas, porque esperar os quebra-molas apagar tudo, vai esperar acontecer acidente para ter, então, para ter um planejamento sobre isso. Isso. Né? Uma parte, vereador. Poder estar os pintores estão pintando isso com mais frequência. Então, porque sempre quando precisa, falta tinta. Tem que comprar tinta, tem que fazer aquilo. Então, eles fazem um planejamento anual, já ver como que gasta isso, para ter esse planejamento. Para a gente não precisar estar uma coisa cobrando. Muito simples, a gente simples. Fica cobrando, não é verdade? E uma coisa que eles falam, que alegam, que tem só um pintor na cidade, né? Então, faça uma solicitação, uma licitação de prestação de serviço para ter um pintor por conta desse cronograma que você está falando. Que aí fica melhor para todo mundo. Porque eu tenho certeza que todo mundo, como diz, está na cara um serviço que não é caro se você for ver, e o prejuízo que pode causar para uma pessoa é muito grande. Tem dois pintores e. Dois hoje atividade. Então, eu acho que. Cara que é pouco mesmo, porque o pintor tudo que tem na cidade. Sim. Então, como já está terceirizando muita coisa, não custava nada fazer isso, né? Licitação de prestação de serviço. E pôr alguém prestando conta. Sim. Vereador Túlio Ian Marangoni também, que é uma parte, mas antes de passar a palavra para ele, eu acho que deveria, então, ser feito em forma de requerimento, porque a gente anexaria também a possibilidade de fazer de deixar um pintor, fazer essa licitação, de deixar um pintor à disposição, porque a demanda da cidade é muito grande, né? Sim. Com a palavra... Só para complementar, né, Mariana, é muito, muito importante, assim, ainda mais a gente que anda muito, né, de veículo aí.
E só para complementar a sua fala e dos demais vereadores, a indenização que a prefeitura pode receber através de um processo, né, uma ação civil, né? Através de uma ação civil, é muito maior do que o custo, sem contar que o custo pode ser uma vida, né? Então, não só a sinalização, presidente e vereador, mas também a placa, que é obrigatório. Assim, a gente está exigindo o mínimo para o executivo. Então, não é nenhum favor, não. Eu até gostaria de convidar os vereadores. A gente está cogitando a fazer uma reunião com o comitê de trânsito para a gente ver quais foram as ações, porque convocar o comitê, não sei, porque assim, não está tendo ação nenhuma, né? Então a gente precisa cobrar mais o afinco do que só fazer indicação. O senhor vereador queria uma reunião interna com o responsável do departamento de trânsito ou uma convocação do responsável do departamento? O que vocês acham? Pode ser uma convocação interna e depois que a gente vê os trâmites legais, uma solução, a gente anuncia aqui em plenário. Se a reunião não for eficaz, a gente convoca eles para... Porque em primeira reunião com todos nós vereadores, né, juntamente com o departamento de trânsito, o que foi passado para nós, que em pouco tempo seria resolvido todo esse problema... Né? De pinturas, né? De placas e entre outros assuntos relacionados ao departamento de trânsito. Com a palavra. Pelo que foi passado para a gente votou, eu pedi até urgência no projeto, foi. A gente votou o projeto com urgência devido ao que eles falaram para a gente aqui. O projeto já estava tramitando há um tempo, eles vieram aqui e falaram, a gente precisa urgente. E até hoje nada foi feito. E a gente acreditou que essa melhoria ia ter, porque devido a tantas cobranças que a gente tinha, né? Sobre quebra-mola, placas, pinturas. Sim. Então, quando eles trouxeram aqui o engenheiro, né, responsável, e a gente fizemos essa reunião com ele interna, pedimos a urgência do projeto, aprovamos, e até hoje, eu acho que já tem o quê? Mais de um ano e pouco aí, nada. Verdade, senhor vereador. Então, sendo... Fica... Então, resumindo, a gente faz uma convocação interna com eles... Faz a solicitação, através de requerimento. Solicitação de uma reunião interna na Casa Legislativa. Amanhã o pessoal da Secretaria vai entrar em contato então com o Departamento de Trânsito. Sim. E organizar um horário e dia e será passado para todos. Né? Eu acredito que o assunto seria o que eles fizeram pós-lei, né? Isso. Acho que seria. E a outra é o requerimento, se tem a possibilidade de fazer uma licitação para estar contratando um profissional que ficaria por conta de fazer a manutenção dos quebra-molas, das faixas elevadas, dos meios-fios. Ou se até mesmo no departamento de trânsito há possibilidade também dessa contratação pelo departamento, porque a situação de sinalização e pinturas e até mesmo quebra-molas em muitos setores, eu tenho certeza que muitos de vocês... É muito cobrado nesse sentido. Há pouco tempo estive na rua da senhora vereadora Tereza Cristina de Carvalho. A gente vê Milta Tereza de Carvalho. A Daniela, misturei os dois nomes aqui, desculpa, senhora vereadora. Então nós estivemos lá na porta da sua casa e a gente viu o trânsito na saída lá, que situação. Então, e não só lá na rua... da senhora, demais todos os vereadores aí é cobrado na situação. Vereador Wando Batista, muito que se cobra, vereador Zé do Júlio, vereadora Daniela, vereadora Mariana, né? Todos nós aqui, em frente à creche Irmã Elza, está ficando batido a situação. Já tivemos acidente de um carro entrado dentro da creche há pouco tempo. Lá, senhor vereador, se você me permite, foi uma das primeiras indicações que eu fiz, desde quando o primeiro mandato, meu pedido da população de lá e com abaixo assinado. E outra coisa, até conversando com o secretário outro dia, até sugeri para ele que estudasse a possibilidade de colocar, não lombada elevada, quebra-mola, que se estudasse uma possibilidade de colocar tartaruga, que sai mais barato. Mais ou menos aquilo lá. Olho de gato. Eu não sei como é que chama, funciona o negócio. Mas é tartaruga mesmo. E ficaria mais barato para o município e daria menos problema. Para os veículos e o outro. E eu tenho certeza que seria respeitado a mesma coisa
estivesse colocando uma lombada ou quebra-mão. Eu até, só para complementar, eu fiz um requerimento um dia referente sai a mais isso, em conta. Porque eu já fui em alguns municípios que só utilizam, até aqui perto, cristais. Cristais só utilizam a... Tartaruga. É isso mesmo. Então, isso aí ficava até bonito. E já é luminoso. Tadinho. Aí, a hora que... Usando que a gente, com o clarão dos faróis, eles brilham, quer dizer, e a pessoa não precisa tanto, não precisa gastar tanto com pintura de faixa. Até é bom convidar esse chefe do departamento de trânsito justamente para discutir nesse sentido também. Sim, engajando. Eu gostaria de me associar, Maria. Os vereadores também, quero fazer um requerimento a respeito, né, presidente? Que você, Mariana, viu lá a situação da rua Joaquim Alves Vilela, que não é brincadeira essa rua aqui. E a mão, que o vereador também já pediu a mão para trocar, né? Mudar o sentido da rua aqui da Padre Elvio. E colocou a lombada, pelo menos na rua Joaquim Alves Vilela, que a situação lá cada dia tá pior. Com certeza, senhora vereadora. E também peço desculpas. Tudo bem. E sendo assim, coloco... Ele ama a Dani. Sendo assim, coloco o requerimento da vereadora Mariana de Simone Dias em votação. Os que forem a favor, que permaneçam sentados. E os que forem contra, que levantem e se manifestem. Aprovado por unanimidade, será encaminhado junto ao Executivo. Aproveito a oportunidade, coloco o requerimento da senhora vereadora Milta Tereza de Carvalho. Sim. Em votação, os que forem a favor, que permaneçam sentados. Os que forem contra, que levantem e se manifestem. Também aprovado por unanimidade, será encaminhado junto ao Executivo, senhora. Muito obrigado, presidente. Às ordens. Continuando com a palavra, a senhora vereadora Mariana de Simone Dias. O outro requerimento é em relação às obras. A gente está vendo que a obra da rodoviária está indo, da rodoviária antiga está indo, do parque municipal está meio parada. Aí eu queria saber, fazer um requerimento, qual que é o planejamento que tem para o parque ali, que de todas as quatro obras que eles lançaram, a única que está sem movimentação efetiva é aqui do parque. Então, eu preciso mandar um requerimento para a gente para ver como que vai ser a efetivação do parque aqui, o termo... Ser enviado um cronograma. O cronograma dele. Então, eu posso associar, porque como faz parte ali do Central Parque, está parado mesmo, e as pessoas estão cobrando, não sei se já te cobrou, me cobra que eu moro ali, né? Isso. Então, vamos ver o que eles podem fazer, né? O parque está parado. Então, a poeira ali está demais, todo mundo está reclamando da poeira, que eles não tomam a providência para cercar lá, pelo menos passar um arame, sei lá o que fazer, até começar essa obra, porque a poeira ali está feia para o bairro ali. Nós todos ali estamos sofrendo com a poeira e que parou, né, a obra. Imagino. Então, coloco o requerimento em votação da senhora vereadora Mariana de Simone Dias, associado com a vereadora Milta Tereza de Carvalho, em votação. Os que forem a favor, que permaneçam sentados. Os que forem contra, que levantem e se manifestem. Requerimento também aprovado por unanimidade, será encaminhado junto ao Executivo. Mais alguma coisa, senhora vereadora? Agora, quero agradecer agora o Executivo, que... Eu acho que foi a última estrada que eles não tinham ido, agora eles foram nos coqueiros, que faziam mais de 3 anos que não ia, e foi uma solicitação que eu fiz, cobrando o Vitor César muito. O pessoal de lá dos coqueiros ficou muito agradecido, já pararam 2, 3 pessoas falando que o serviço lá foi bem feito. E vou retomar, o serviço está sendo feito sem o cascalho. A chuva vai chegar, gente. Vamos avaliar de novo. Então, eu peço para o Executivo estar vendo um jeito de comprar esse cascalho, moafa, não sei. Se começar a chover, o serviço está bem feito. Mas na hora que chover, o serviço vai a ladeira abaixo. Então, eu estou fazendo em forma de indicação para que o Executivo volte nessas áreas que estavam piores, com subida de morros íngremes, que coloque o cascalho, porque depois vai afetar toda a população de novo. Com certeza, e sendo também essa semana, né, acolho sua indicação que será encaminhada ao Executivo, converse com o secretário responsável pelas estradas, diz que está havendo uma retirada de cascalho durante a semana que passou e essa semana agora, então que seja feito esse cascalhamento dos pontos cruciais, porque todos já sabem, né, onde são os pontos mais que Nepomuceno necessita, sentido Nepomuceno, a
Porto dos Mendes, ou seja, né, Pomucena, Três Pontos, porque todo mundo, até os maquinistas, estão careca de saber aonde necessita. Então está fazendo a manutenção das estradas, mas o cascalhamento até agora está ficando a desejar, não está fazendo a questão do cascalhamento. Né? Isso. Acolhida a sua indicação, será encaminhada junto ao Executivo. Mais agora eu quero fazer chamar a população, a Secretaria de Saúde está fazendo uma campanha de vacinação das crianças, da paralisia infantil, e vai fazer, nesse feriado, dia 7 de setembro, um atrativo para estar trazendo as crianças. Vai ser das 9 horas às 16 horas, às 15 horas. Então, chamar a população, vai estar campanha de vacinação da paralisia infantil, a do Covid, e vai colocar a carteira de vacinação das crianças de 6 a 15 anos. Então, chamar a população mesmo e vai ter diversão para as crianças. E parabenizar essa iniciativa da Secretaria da Saúde, porque nunca ocorreu um evento desse. Com certeza. Presidente. Com a palavra. Só para complementar a fala aqui, deixei passar em branco. Foi apresentado um projeto de lei que acrescenta um enfermeiro, né, à equipe da Policlínica. Eu gostaria de aproveitar o momento e mandar uma moção de aplauso a todos os funcionários da Policlínica, porque a demanda lá é muito grande, presidente. É um dos sonhos, né, que a gente tem, que eu luto desde o início do meu mandato. Né, a primeira indicação, o primeiro requerimento foi referente a um PSF lá naquela região. E dia 15/7 agora, eu, a secretária Flávia, secretária de Saúde, e a Luciana Costa, que é coordenadora de PSFs, credenciamos uma unidade, uma equipe, né? SFs, que fala equipe de saúde SCB, não sei, de saúde básica, equipe de saúde básica, né? Assim como enfermeira. Então, por incrível que pareça, presidente, só os bairros onde eu moro lá, Vila Ester, Vila Bernardo, Vila Pedro, Vila Leolita 7, Vila Leolita, tem mais de 3 mil pessoas. E a maioria delas está na Policlínica. Então, eles atendem muito bem, graças a Deus, porque é muitas pessoas. É o lugar onde mais atende pessoas em Nepomuceno. É a maior concentração de pessoas. E eu espero não, graças a Deus, já conseguimos a equipe. Em breve, eles vão desafogar, porque conseguimos, graças a Deus, esse credenciamento de equipe. E agora, juntamente com outros órgãos, né, estamos juntos, até com o setor de engenharia lá, com o Adalto, estamos juntos bolando um projeto que pode ou não dar certo, né, mas para conseguirmos uma construção de R$1 milhão de um PSF lá no fundo da Vila Unita. Sim. Então isso é tudo fruto de trabalho. Com certeza. Então eu gostaria de mandar uma moção de aplauso para a equipe da Policlínica. Vocês estão de parabéns, vocês atendem muitas pessoas e atendem bem. Com certeza, se eu puder me associar, senhor vereador, né? Atende com excelência, pouca mão de obra e muita demanda, né? A gente não pode deixar de ressaltar isso de maneira nenhuma, e mais que justa essa singela homenagem. Se eu puder me associar, com certeza, eu Dani. Entendi que você falou toda a Policlínica, a gente entende como um todo, mas se você puder extensivar a farmácia... Sim, é só a nomenclatura, né, mas não custa, sim, com certeza. A gente... Também. Muito obrigado, Dani, porque realmente ali entra tudo, né, a equipe da farmácia, e é isso, presidente, assim... Se eu puder me associar também, Túlio. Com certeza. Eu estou presente lá no dia a dia e é uma indicação bem feita, e pela precariedade de funcionários e a demanda lá é muito. Eles desdobram para fazer o impossível lá. Sim. Com certeza, fazer até em nome da Câmara, de todos os vereadores, porque eles merecem. E para complementar as informações, presidente, desculpa estar roubando um pouco de tempo, mas é importante, são coisas que demandaram muito tempo de trabalho, né, e muita luta, muitas viagens, né. Na última visita que eu estive em Brasília, eu estive no Ministério de Saúde, através de convite com o deputado, né, e levei a pauta, né, eu cobrei aqui para que fosse feito. A Isa demonstrou interesse desde o início, graças a Deus também, que luta, que sonha junto, né, ele se torna realidade.
Mas eu fui lá cobrar no Ministério de Saúde também, presidente. Eu levei o ofício cobrando que já estava credenciado e cobrando a agilidade deles para que a equipe fosse fornecida. A gente sabe que na administração pública nada é da noite para o dia, mas enquanto a gente estiver trabalhando, a gente estiver lutando pela população, as coisas vão acontecer, em nome de Jesus. Com certeza, parabéns. Então, que seja feita essa moção em nome da Casa Legislativa e aproveitando a sua deixa, né, eu também... Esqueci de uma moção que eu iria fazer, se o senhor pudesse assumir mais uma vez a presidência, depois a gente dá sequência aí aos requerimentos e indicações. Obrigado. Com a palavra, vereador. Senhor presidente, queria fazer uma moção de aplausos à nossa ilustríssima senhora vereadora Milta Tereza de Carvalho, juntamente com todo o pessoal da Vigilância Sanitária, recurso esse conseguido por ela, né, onde iniciou as castrações já nesse final de semana. Então, que seja encaminhado a nossa ilustre vereadora, todos os membros da APAN e também todo o pessoal da Secretaria de Saúde, né, vinculado por parte da castração, juntamente com a Vigilância Sanitária. Parabéns, senhora vereadora. Muito obrigado, presidente. Quero agradecer a todos, né, que compareceram sexta-feira lá no Canil, no Municipal, que é um recurso do deputado, né, que eu consegui em Brasília, em Belo Horizonte, depois conversei com ele em Brasília, né? E nunca teve essa castração grátis para a população, né? Através, eu, vereadora da Proteção Animal de Nepomuceno, consegui esse recurso e está sendo realizado as castrações sem custo nenhum. Então, quero agradecer, sim, um aplauso para as meninas da Vigilância Sanitária, para a Débora, para a Andressa, para todos lá, a equipe da Vigilância Sanitária, e para as pessoas que compareceram no Canil Municipal, através da Associação Protetora de Animais, APAN. E quero também falar para a população que está fazendo a inscrição ainda, que vai ser um mês inteiro de castração. Então, as pessoas têm que fazer o cadastro na Vigilância Sanitária para ter acesso à castração sem custo nenhum. Quero te agradecer pela... Singela homenagem, mais que justo. Muito obrigada, viu? E agradeço a todos. É isso. Associar, presidente, mais com do certeza. Que justo, né? Eu estive com você num dos dias lá em Brasília. Eu vi da sua luta e graças a Deus deu certo, Tereza. Deu. Graças a Deus. Agradeço a todos. Obrigado. Se puder, agora, presidente, se eu puder me associar. Eu também. Sim. Se puder, então, ser. Todos. Seja feito em nome da casa. Acolha a moção e será encaminhada todo pela, pelos animais e pela população, né? Com certeza. Agora por hoje é só, senhor presidente. Muito obrigado. Com a palavra. E agora, mais uma vez, peço desculpa. Não errei o nome, não. Não. Com a palavra, senhor presidente. Com a palavra, o senhor vereador Mário César Batista Leandro. Boa noite a todos, boa noite a todas, aos servidores da casa, público que nos acompanha pelas redes sociais, servidores da DTTV, meu amigo Luizinho, seja bem-vindo a essa casa, é uma honra, sua presença nos deixa muito satisfeitos, seja sempre bem-vindo. Primeiro, eu gostaria de fazer um requerimento, solicitando informações sobre... A execução da emenda impositiva individual de 2022. Né? As entidades ou programas que já receberam recursos dos convênios, os valores que já foram empenhados e não pagos, se houveram entidades declaradas inaptas a receber o recurso e entidades que receberam recursos parcialmente. Porque nós acabamos de votar a LDO, né? Lei de Diretrizes Orçamentárias. Logo vem o orçamento, em meados de outubro, novembro o orçamento já chega, então nós precisamos planejar o ano de 2023.
Esse projeto foi um projeto muito bacana, muito trabalhado, e que, se eu não me engano, foram mais de 35 emendas, né, destinadas. E é uma forma de que os vereadores possam contribuir ainda mais com as entidades, né, não só os vereadores como a população, uma vez que nós somos representantes da população, a gente vê de perto as necessidades, né, e a gente deixa de ser um simples despachante do executivo, né, manda projeto e aprova, a gente consegue ali destinar recursos para aquela área que a gente acha que mais tem necessidade. Então, um requerimento, pedindo as informações. Com certeza, senhor vereador. Sendo assim, coloque seu requerimento em votação. Os que forem a favor, que permaneçam sentados. E os que forem contra, que levantem e se manifestem. Requerimento aprovado por unanimidade dos presentes e será encaminhado junto ao executivo, senhor vereador. A segunda é com relação à situação do transporte coletivo público do município. Tanto aqui dentro do município, quanto a que faz a linha da zona rural. Se eu não me engano, tem uma que faz a linha aqui do Barreiro, Santo Antônio do Cruzeiro, que faz de Nazaré de Minas a Nepomuceno. Eu não sei se na região de cá também tem alguém que faz o transporte, né, na região ali de sentido Três Pontas. Mas nós tivemos uma reunião com o executivo, acredito que a grande maioria dos vereadores estiveram presentes. Uma vez que a empresa que atualmente presta o serviço, ela informou a população que pararia de realizar o transporte, por conta que as despesas eram bem além das receitas, né? Então, assim, eles estão, se eu não me engano, tendo prejuízo. O executivo se comprometeu a fazer um repasse em forma de subvenção até que seja feita a regularização, ou seja, a licitação, a concessão, a permissão, o que for juridicamente viável. Eu percebi, eu reparei e vi que o transporte coletivo continuou, né? A previsão era até 31 de agosto e eles estão circulando normalmente. Então, eu gostaria de saber as informações, se já foi encontrada uma forma de realizar o repasse, se foi regularizado, e que a gente possa ser informado também, né? Sobre a possibilidade de criação de uma nova linha, de novas linhas, para atender também os bairros que não são atendidos atualmente. Permite uma parte, vereador? Sim. E a gente quer aqui falar para a população também, né, que nós, vereadores aqui, eu, o senhor, presidente, outro, vereadora Mariana, teve no executivo, Rafael, vereador Júnior, para a gente intermediar isso aí, né, vereador Mário? Então, assim, que o povo saiba que a gente também foi atrás. A gente fizemos nossa reunião interna aqui na Câmara, contando com mais vereadores. Depois nos dirigimos ao Executivo, juntamente com o nosso presidente e toda a equipe, para a gente tentar alinhar. Então, quer dizer que, assim, teve uma solução. Então, que eles falem para nós até quando vai ser essa solução, o que eles, né, para a gente passar para a população. Porque tem gente me perguntando na rua assim, ah, mas foi a prefeita, mas o vereador também fez. Ô, Dani, aquele dia a gente saiu de lá, que foi conversado aqui ia ter, mas pelo que eu ouvi falar aí, o motorista está segurando ainda e ainda não resolveu nada com ele. Aí. Eu ouvi falar, não tenho certeza, então... Então é bom que o vereador faça aí. Requerimento aí, gente. E se eu puder me associar, vereador? Porque, pelo que eu fiquei sabendo, ainda não foi resolvido. Ele está segurando as pontas mais um dia, mas está para parar a qualquer hora. Sim. Até na sexta-feira, pelo que eu ouvi falar, não tinha sido... A gente saiu de lá com uma proposta de solução. Sim, ficou apalavrado juntamente com o responsável do transporte, o senhor Elielso, né? E vários vereadores estiveram presentes. Então, ficou apalavrado da solução do problema, que seria resolvido e que iria dar essa continuidade ao transporte circular. Então, pelo que nós estamos sabendo, que até hoje, segunda-feira, esse repasse, esse problema até agora não foi resolvido, né, senhor vereador? Não. Então, se eu puder também me associar ao seu requerimento, vereadora Daniela também associou, vereador Júnior também associou o requerimento, vereadora... Se eu puder me associar também. Eu também quero me associar, senhor presidente. Hoje eu fui procurado por moradores, Rafael também, nome de todos. Seja feito o nome da casa, então... Hoje senhor. Eu fui procurado também por moradores da região do Barreiro também, que lá estão preocupados também que
a empresa que presta serviço lá na linha do Barreiro para Nepomuceno também está tendo esse déficit, né? Como um todo, a gente percebe quando você vê que está acontecendo na região toda. Varginha foi feita a reprogramação lá financeira. Parece que Santa Rita de Sapucaí, pelo que eu vi, Lavras não tem muito tempo. Tem outros municípios na região que eu vi. Então, assim, está acontecendo isso com a maioria dos municípios, né? Então, eu acredito que esse problema tenha afetado não só essa, a linha do DEN da cidade, como da zona rural também. Então, hoje até hoje, o pessoal do Barreiro também não tinha tido essa resposta. Sim, com certeza. Uma parte, vereador? Sim. A gente discutiu aqui hoje sobre o trânsito, né? Que a gente votou o projeto. Então, a necessidade desse projeto vem ao caso também para fazer a regulamentação do trânsito e poder tá resolvendo esse problema. Sem essa regulamentação do trânsito, esse problema vai continuar. Então, eles vão fazer uma coisa provisória que, se não resolver o problema, que a gente acabou de falar mais cedo, de outras coisas aqui, mas é o mesmo projeto, se não colocar ele em funcionamento, não sei quanto tempo que é o provisório, que eles vão pedir uma urgência, né, uma coisa provisória, não sei quanto tempo que pode, mas em breve vence esse prazo e o ônibus vai parar de novo, mesmo eles arrumando agora. Então, por isso que tem uma certa urgência com essa reunião mesmo, para a gente poder resolver esse problema para estar resolvendo os outros. Porque ficou apalavrado já resolver provisoriamente para dar sequência ao transporte da maneira que está. E se o senhor vereador também permitir, que ficou apalavrado também em reunião com o executivo, a questão da licitação. E em que pé que se encontra essa licitação? Então, para ter licitação, primeiramente, eles vão ter que regulamentar o trânsito. Então, eu quero... Vai ter que vir, vai voltar lá atrás. Por isso que tem que ter uma certa urgência nisso que a gente falou. Sim, mais cedo. Então, por isso que a gente quer ver que situação que se encontra, né, se puder anexar no requerimento, para ver se já está dando andamento na questão do trânsito, para posteriormente também dar início a essa licitação. Incluir, né? Se puder incluir na reunião do Conselho de Trânsito, que foi convocada pelo vereador Túlio Ian Marangoni, que seja incluída essa questão também. Do transporte coletivo público. E, como o Júnior falou, é necessário que seja desenvolvido um plano municipal de mobilidade urbana, né? Que não existe ainda, que tem que ser desenvolvido, juntamente com o plano diretor, porque senão a cidade cresce de maneira descontrolada, né? A cidade, eu disse numa reunião há um tempo atrás, mas eu não expliquei, a cidade ela vai inchando, né? Você acha que a cidade está desenvolvendo, na verdade ela está inchando. Então você precisa de um plano diretor para que os serviços também cheguem à medida que a cidade vai desenvolvendo. E isso inclui transporte coletivo. Assim como o vereador Túlio disse, a questão do serviço de saúde, de segurança pública, de transporte coletivo, né, serviço de assistência social, né, por exemplo, um CRAS lá no Jardim Colina, Novo Horizonte, o CRAS foi retirado da Mercolândia e levado para a Vila Isméria, mas lá é uma região também que necessita muito desse serviço. Muito, né? Bem dito. Ali, então, assim, a gente precisa do transporte desse plano municipal de mobilidade urbana, o mais urgente possível, para que seja regulamentada essa situação. Então, que inclua no requerimento em que pé que está também, porque os senhores falaram sobre departamento de trânsito. Departamento de trânsito não existe, né, Pumceno? Não existe uma pessoa responsável. Existem pessoas que respondem pelo trânsito, mas não é um departamento, né? Existe um conselho municipal de trânsito, mas o departamento não foi regulamentado. Apesar de que eu achar que já passou da hora de já, se criar. Com certeza, muito bem dito pelo senhor e também pelo vereador Túlio Ian. Coloque seu requerimento em votação. Os que forem a favor, permaneçam sentados. E os que forem contra, que levantem e se manifestem. Requerimento aprovado por unanimidade. Também será encaminhado junto ao executivo.
Mais alguma coisa, senhor vereador? Por último, eu não me lembro agora quem foi o vereador ou vereadora que citou a questão de sinalização de urbana, né, dentro do município. Acredito que foram mais de um hoje. Aqui na Praça da Matriz, por exemplo, hoje eu cheguei e observei, eu tive cuidado, apesar de não dá para ver, mas existe aqui uma sinalização para pessoa com deficiência, idoso, né, pessoa com autismo, mas está apagado. Aqui de frente à Câmara, aqui na Matriz parece que tem uns dois ou três, aqui na Caixa eu vi que foi pintado, no Santander, ali subindo a rua de Santander foi pintado, mas aqui no, na praça não. Então, eu gostaria que fosse incluído no requerimento, eu não lembro quem que é o vereador que fez, que a sinalização pintura para pessoas com deficiência, e assim como a sinalização horizontal. E essa sinalização horizontal, eu já tive uma reunião com a prefeita Isa Menezes, uma época, e ela concordou em fazer uma sinalização que sirva para todas as para idoso, para pessoa com deficiência, para não ficar um aqui, tudo em separado, que todas as placas sejam feitas de maneira padrão para ofertar até mais vagas para as pessoas. Então, eu gostaria de pedir uma certa urgência nessa sinalização dessas vagas para pessoas com deficiência, porque no domingo, no horário de missa, eu vi um cadeirante que teve que dar uma volta gigante, uma dificuldade danada para poder acessar a praça. Então, eu coloco outro requerimento do senhor vereador Mário César Batista Leandro em votação. Os que forem a favor, que permaneçam sentados. E os que forem contra, que levantem e se manifestem. Requerimento também aprovado por unanimidade e será encaminhado junto ao Executivo. Eu ia me esquecendo, foi falado aqui também sobre a questão do pintor, né? Dos pintores para pintor de quebra-mola, dessas vagas. Eu gostaria de deixar uma sugestão que a Prefeitura Municipal faça uma previsão no orçamento do ano que vem, ou se tiver disponibilidade orçamentária, para aquisição de uma máquina de demarcação e pintura viária. Porque, como os senhores mesmo disseram, a gente tem só dois pintores na Prefeitura, atualmente. E a demanda é muito grande, tem que pintar não só o trânsito, mas os prédios públicos, as escolas, todos os equipamentos. Então, que se tivesse essa aquisição, eu vi que ela custa de torno de 18 a 25 mil, né? Lógico que com licitação para serviço público sobe, né, o preço para a prefeitura, mas não é uma máquina inacessível. Né? E eu acredito que o que ela produz num dia, esses dois pintores não produziriam em um mês. Então, assim, a economia vai ser... vai ser muito vantajoso a aquisição, né? Vai trazer uma economia muito grande para o município. Talvez até dispense a questão de terceirização. De forma de indicação, senhor? Indicação. Indicação, acolhida sua indicação e será encaminhada junto ao Executivo. Mais alguma coisa? Dando sequência, então, à nossa reunião ordinária. Leitura, discussão e votação das demais proposições legislativas. Projeto de Lei nº 953, de 12 de agosto de 2022. Autoriza abertura de crédito adicional especial para o orçamento de 2022, que especifica e dá outras providências. Autor, Executivo Municipal. Regime de urgência aprovado dia 15/8. Todos os pareceres das comissões encaminhados. Projeto, então, apto à votação, uma única discussão e votação, maioria simples. Então, sendo assim, coloco o projeto de lei número 953 em discussão e votação. Os que forem a favor, que permaneçam sentados, e os que forem contra, que levantem e se manifestem. 953. Peço para que nossa diretora faça a leitura do texto. Projeto de lei 953, de 12 de agosto de 2022. Objeto: autoriza abertura de crédito adicional especial para o orçamento de 2022. Pode ler a mensagem?
Com meus cordiais e respeitosos cumprimentos, submeto à superior deliberação legislativa o presente projeto de lei que dispõe sobre a autorização de abertura de crédito adicional especial para o orçamento de 2022. A presente proposição visa abrir crédito adicional especial no orçamento anual de 2022 no valor de R$ 856.732,29, observando as disposições inseridas no artigo 41 da Lei 4.320, e 167, inciso 5 da Constituição Federal, para realizar investimentos em obras de infraestrutura do município de Nepomuceno. Para cobertura ao crédito adicional especial, serão utilizados recursos conforme artigo 43, parágrafo 1º, inciso 1 da Lei Federal número 4.320, por superávit financeiro no valor de R$ 856.732,29, na fonte 168, transferência especial do Estado, acordo judicial de reparação dos impactos socioeconômicos e ambientais do rompimento da barragem de Brumadinho. Convicto de que os ilustres membros desta Casa Legislativa verão de conferir necessário apoio a esta propositura, solicito a Vossa Excelência em prestar sua valiosa colaboração no seu encaminhamento, de modo a colocar em tramitação em regime de urgência devido à necessidade. Atenciosamente, Luísa Maria Lima Menezes. Sendo assim, coloco o projeto de lei número 953 em uma única discussão e votação. Os que forem a favor, que permaneçam sentados, e os que forem contra, que levantem e se manifestem. Projeto aprovado por unanimidade, vai à sanção. Projeto de lei número 955, de 16 de agosto de 2022. Autoriza também a abertura de crédito adicional especial para o orçamento de 2022, que especifica e dá outras providências. Todos os pareceres das comissões também encaminhados, projeto apto à votação. Uma única discussão e votação, maioria simples. Sendo assim, levo o projeto de lei número 955 em uma única discussão e votação. Os que forem a favor, que permaneçam sentados, e os que forem contra, que levantem e se manifestem. Com certeza. Por favor, que faça a leitura também da mensagem 955. A presente proposição visa abrir crédito adicional especial no orçamento anual de 2022, no valor de R$ 55.000, observando as disposições inseridas no artigo 41 da Lei 4.320. Para cobertura ao crédito adicional especial, Constituição Federal, para realizar despesas das atividades do transporte escolar. Para cobertura ao crédito adicional especial, serão utilizados recursos conforme artigo 43, por superávit financeiro no valor de R$ 55.000. Fonte 145, transferências de recursos do FNDE, referentes ao Programa Nacional de Apoio ao Transporte Escolar, PENAT. Convicto de que os ilustres membros desta Casa Legislativa verão de conferir necessário apoio a esta propositura, solicito a Vossa Excelência em prestar sua valiosa colaboração no seu encaminhamento, de modo a colocá-la em tramitação devido à importância da matéria. Atenciosamente, Luísa Maria Lima Menezes. Então, sendo assim, levo o projeto de lei número 955, também uma única discussão e votação. Os que forem a favor, que permaneçam sentados, e os que forem contra, que levantem e se manifestem. Projeto também aprovado por unanimidade, vai à sanção. Projeto de lei número 956, 16 de agosto de 2022. Autoriza abertura de crédito adicional especial para o orçamento de 2022, que especifica e dá outras providências. Também autoria do Executivo Municipal. Projeto também apto à votação, todos os pareceres encaminhados pelas comissões. Sendo assim, levo o projeto 956 com a palavra. 956? Sim. É, nós recebemos um parecer da consultoria, assessoria governamental sobre ele. É, se eu não me engano, é ele, né, Neto? A conclusão, partindo da premissa de que a classificação orçamentária está corretamente indicada, que a origem da experimentação... Está apto? Só para confirmar, qual foi o que não... Não é esse, não. Não é não?
Então, 949? Então. Isso. Então tá bom. Só ressaltando aqui, não, que deu o parecer desfavorável, encaminharemos de volta ao executivo, é o 949, que foi retirado de pauta. Então tá, obrigado. Esse apto pela parecer da assessoria governamental. Então, sendo assim, coloco também o projeto 956 em uma única discussão e votação. Os que forem a favor, que permaneçam sentados, e os que forem contra, que levantem e se manifestem. Projeto aprovado por unanimidade, vai à sanção. Projeto de lei número 887, ementa, ratifica a redação do protocolo de intenções da Agência Reguladora Intermunicipal de Saneamento de Minas Gerais, Arismig, e ratifica o ingresso do município no consórcio. Autor, Executivo Municipal. Projeto também encaminhado todos os pareceres das comissões. Projeto apto a uma a única discussão e votação, também maioria simples. Os que forem a favor, que permaneçam sentados, e os que forem contra, que levantem e se manifestem. Então, projeto aprovado por... Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 votos a favor, 4 votos contra. Projeto também vai à sanção. Projeto... Não, esse projeto não tem absolutamente nada a ver com taxa ou tarifa. Não, só passa a autonomia de uma agência para outra. Isso. Então, no caso, ele será transmitido os poderes de regulamentação, né, para a Arismig. Isso. É porque a mesma empresa que fiscaliza é a mesma que executa, não pode. Aí a empresa não, a agência. A mesma que fiscaliza é a que executa, né? Que é a Arismig e a... Como chama? CISAB Sul. Então precisa desse desmembramento. Projeto de lei número 941, de 30 de maio de 2022. Dispõe sobre a denominação de próprio municipal e da outras providências. Autor também executivo municipal. Projeto que foi encaminhado todos os pareceres de todas as comissões. Projeto também apto à votação. Maioria simples, uma única discussão e votação. Os que forem a favor, que permaneçam sentados. E os que forem contra, que levantem e se manifestem. Projeto também aprovado por unanimidade, vai à sanção. Projeto de lei número 947, de 28 de julho de 2022, dispõe sobre a implantação e compartilhamento da infraestrutura de telecomunicações no âmbito do município de Nepomuceno e da outras providências. Autor, vereador Túlio Ian Marangoni de Moraes. Projeto também apto à votação. Maioria simples, uma única discussão e votação. Os que forem a favor, que permaneçam sentados. E os que forem contra, que levantem e se manifestem. Projeto também aprovado por unanimidade, vai à sanção. Projeto de lei número 951, de 5 de agosto de 2022, que institui no âmbito do município de Nepomuceno, Estado de Minas Gerais, a Semana Municipal do Idoso e da Outras Providências. Autora, vereadora Mariana de Simone Dias. Projeto também apto à votação, todos os pareceres encaminhados de todas as comissões, maioria simples, uma única discussão e votação. Os que forem a favor, que permaneçam sentados, e os que forem contra, que levantem e se manifestem. Projeto aprovado por unanimidade, vai à sanção. Pela ordem, presidente. Com a palavra, vereadora. Queria agradecer aos todos os vereadores que acolheram essa Semana Nacional do Idoso e falar que, quando tiver eventos, gostaria que todos participassem, porque vai ser de grande valia para eles. E quando a gente fica mais, não diga mais velho, a gente fica mais sábio. Então, a gente tem que dar oportunidade para estar diversificando as atividades deles. Então, muito obrigado mesmo. E quem vai ser beneficiado são os idosos do nosso Nepomuceno. Com certeza, senhora.
projeto de lei número 954, de 12 de agosto, e parabenizo também pela iniciativa, de 12 de agosto de 2022, autoriza o Poder Executivo a conceder contribuição social no exercício de 2022 e dá outras providências. Mitra Diocesana da Campanha, Paróquia de São João Nepomuceno, autor Executivo Municipal. O projeto foi aprovado em regime de urgência dia 15/8/2022. Foi encaminhado também todos os pareceres de todas as comissões. Sendo assim, projeto também apto à votação. Uma única discussão e votação, maioria simples. Os que forem a favor, que permaneçam sentados. E os que forem contra, que levantem e se manifestem. Também aprovado por unanimidade, vai a sanção. E finalizando também o projeto apto à votação, todos os pareceres encaminhados de todas as comissões, que é o projeto de lei número 957, de 18 de agosto de 2022. Autoriza o Poder Executivo a conceder subvenção social no exercício de 2022 e dá outras providências. Ao Conselho Particular de Nepomuceno, da Sociedade São Vicente de Paulo. Então, sendo assim, uma única discussão e votação. Os que forem a favor, que permaneçam sentados, e os que forem contra, que levantem e se manifestem. Aprovado por unanimidade, vai a sanção. Quero lembrar também a todos os presidentes e membros das comissões, muitos projetos em tramitação na Casa Legislativa, inclusive vários projetos de decretos legislativos, projetos de lei, projeto de lei complementar. Então, aguardando aí pareceres de todas as comissões. Avisos. Dia 7 de setembro, quarta-feira, feriado nacional. A Câmara estará fechada, retornando os trabalhos na próxima quinta-feira, dia 8. Nada mais havendo a ser tratado, declaro encerrados os trabalhos e a próxima reunião ordinária realizar-se às 19 horas, no dia 12 de setembro de 2022. Uma boa noite a todos. Vão com Deus.